para a mamãe, tá bom? Agora vai ser o dia das mães, então eu pensei em algumas coisas assim, que não gaste muito, né? Porque não estamos podendo ultimamente, e são coisas baratinhas, gente, que fica muito lindo. Eu vou mostrar pra vocês aqui, né, vocês já viram aí no começo do vídeo, são coisas que você até tem em casa, né, pra quem gosta desses trabalhos manuais, até tem em casa, eu tenho certeza que a sua mamãe vai adorar, gente, a minha com certeza vai amar. Então, vocês adaptam aí os nossos DIY de acordo com as necessidades da sua mãe. Tá bom? Então, se vocês querem ver como que faz essas coisas lindas, continue assistindo o vídeo. Bom, para o nosso primeiro DIY, vamos precisar deste molde, desta caixinha, que eu vou deixar na descrição do vídeo. Doces que a sua mãe goste. Uma tesoura. Uma cola. Primeira coisa que vamos fazer é recortar o nosso molde. Feito isso, vamos vincar todas essas beiradinhas aí que vocês estão vendo. Então é só dobrar, passar com uma régua. Se vocês quiserem que ela fique mais firme a caixinha, é só fazer com papel um pouco mais grosso, tá? Então imprima em um papel aí um sulfite mais grosso. Agora é muito simples, gente. É só ir colando as beiradas aí até fechar a nossa caixinha. Nessa parte aí que vocês estão vendo atrás da caixinha, que não tinha uma beiradinha para colar, não ia dar certo. O que que eu fiz? Eu colei um papel que emendava no outro, ali atrás, tá vendo? Aí eu consegui fechar a caixinha. Depois o que vamos fazer? Vamos colocar ali os nossos doces. Se você quiser, sua mãe não gostar de doce, você pode aí colocar outra coisa que ela goste, tá? Um presente para ela que vai ficar muito legal também. É só fechar agora a tampa e está pronto. Para o nosso segundo DIY, vamos precisar de fotos com a sua mamãe, palitos de madeira, tinta da sua preferência e um pincel. Primeira coisa que vamos fazer, vamos pegar os palitinhos e vamos medir ali na foto que você imprimiu, tá? De preferência, uma foto menor do que os palitos. Aí você junta tudo ali e comece a pintar. Então, é só ir passando a tinta aí por todos os palitinhos e esperar secar por mais ou menos meia hora. Bom, feito isso, vamos pegar dois palitinhos e vamos colar um em cima do outro, como se fosse fazer um triângulo. Então, você passa um pouquinho de cola ali na ponta e cola. Depois, vamos colar outro no meio, formando assim uma letra A. Então, você mede ali, recorta, tá? O pedacinho que sobrou. Então, você cola ali aquele palitinho no meio. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Vamos medir o palito para cortar as sobras. E depois é só cortar ali. E então, só colar no palito novamente. Agora o que vamos fazer? Vamos pegar outro palito, vamos medir ali embaixo do outro que a gente colou e vamos colar, tá? Só que vamos colar ele em pezinho, que é para segurar o nosso quadrinho, tipo um cavalete. Depois vamos fazer a mesma coisa do lado de trás, vamos colocar uma perninha de apoio ali atrás, tá? Para segurar o nosso cavalete. E vai ficar assim. Agora que já secou ali os nossos palitos,
vamos emendar um no outro, tá? Então, você pega dois palitos e cola na parte de trás. E vai ficar assim, gente, bem bonitinho. E agora é só colar a foto da sua mãe, tá? Ou vocês duas junto. A foto que você goste. Colocar no nosso cavalete e dar para a mamãe. Muito simples, né? Para o nosso terceiro DIY, vamos precisar de letras, moldes com a palavra mãe, tá? Então é só recortar. E o que vamos fazer, gente? É muito simples. Eu peguei um EVA de glitter rosa. Eu emendei ali uma letrinha na outra para não ficar solto. Lembrando que tem que estar do lado ao contrário, tá? Porque senão depois que você for virar o EVA, vai sair a palavra ao contrário. Então você gruda ali para segurar a letrinha no EVA e com um palito é só passar, fazer a voltinha dele, tá? E vai ficar assim, tá vendo? Ali fica a marca no EVA. Então agora é só recortar. E eu fiz assim, eu fiz dois moldes de papelão, dois com um EVA da sua preferência e dois do EVA com glitter, que vai ficar na parte da frente. Agora é muito simples, gente. Vocês vão pegar o papelão, vão pegar um dos EVAs e vai colar na frente do papelão, tá? Agora vamos pegar o outro EVA e colar na parte de trás. E ficou assim, faça isso duas vezes. Agora vamos fazer ali uma base para o nosso porta-objetos da sua mãe. Eu peguei um papelão de 32,5 por 12. E o que que eu fiz? Encapei com o EVA preto. Você pode encapar com o EVA da sua preferência. E ficou assim. Agora vamos colar a nossa palavrinha na nossa base. Então é muito simples, é só passar cola ali nas laterais da base e colar na nossa palavrinha. Faça o mesmo do outro lado. Passe a cola ali na lateral. Não tem segredo, tá, gente? É muito fácil de fazer isso. E é só colar ali novamente. E eu também coloquei duas partes ali nas laterais, tá? Para ficar uma caixinha e fechar o nosso porta-objeto. E para o nosso quarto e último DIY, vamos pensar do molde de uma nuvem, corações de vários tamanhos, frases para sua mamãe e também fotos com a mamãe, fita de cetim ou de nylon, se você preferir, e vários EVAs coloridos. Primeira coisa que vamos fazer é recortar todos os moldes, tá? Agora o que vamos fazer? Eu peguei um EVA de veludinho branco. E eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz no nosso outro DIY, que foi ali contornar a nuvem no EVA com o palito. Feito isso, gente, é só recortar. E assim, eu já recortei todos os moldes, passei pro EVA ali os coraçõezinhos, várias cores, tá? De EVA. E ali vamos pegar a nuvem que nós fizemos, vamos colar ali uns pedacinhos de fita de cetim. Então, gente, agora para finalizar o nosso molde, o nosso mobile, né? Vamos ali posicionar as nossas fotos, os nossos corações, as nossas frases
ali no EVA, na cordinha, tá? Lembrando que as frases e também a foto eu colei no EVA também. O seu like aqui embaixo, tá bom? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e está me vendo pela primeira vez. Sigam minhas redes sociais que vão aparecer aqui na tela para vocês. Então é isso, eu espero muito que a sua mãe goste desse presente, tá? Que eu fiz com muito amor para vocês presentear a mamãe, tá bom? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.